Mais um desafio aqui, máscaras usadas. Todo mundo ganhou uma máscara de madeira aqui da Lazar, grátis. Eu não sei nem se eu peguei essa máscara. Acho que é essa aqui. Basta você colocar. É essa aqui. Tá aí, desafio concluído. Fácil, fácil. Se caso você não tiver, essa máscara aqui tá de graça na Lazar. A bandana parada também funciona. Valeu!